tem mais desculpas. Pega o seu colchonete e vem treinar comigo. Vamos trabalhar a parte superior do abdômen. Corpo todo reto, subindo e abraçando. Tá vendo? Vamos lá. 2, 3, 4, 5. Solta uma subida. 6, 7. 8, 9, 10. Só mais 5, 11, 12, 13, 14, 15. Elevando os pés, mão à frente, subindo, descendo. Solta lá, puxa lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No segundo bloco de abdominal, vamos trabalhar bastante a parte lateral com a parte inferior do abdômen. Deitou, perna cruzada, subindo 10 vezes em diagonal e depois levantando o quadril mais 10 vezes. Mão lateral, contra o abdômen, soltando o ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mão do lado do quadril, elevando o quadril do chão, subindo e soltando o ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Perna esquerda, faz 10 repetições, subindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos do lado para ali, subir. 2, 3, 4, 5.